Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons, e é muito fácil de entender. Que faz c, quero. R faz r, rabo. R também faz r, arara. S faz s, sala. T faz tapete. U faz uva. V faz vaso e também valente. W faz